Esse machucado é um pé no saco. Achei que tinha cuidado dele. Cuidei. Então por que continua chorando? Ainda tem um buraco na minha perna, babaca. O que houve? Explosivo improvisado. Um garoto acionou a meio quilômetro de distância. A gente não teve chance. E é aí que está o problema, Fruit Loops. Toda essa tecnologia tira o elemento humano da guerra. E o que acontece quando toda essa porcaria falha? Bom, Bom, o quê? eu não sei. Essa tecnologia salva vidas. E remove a natureza bárbara da coisa. Natureza bárbara. Tá de brincadeira, né? Você acha mesmo que tacar uma bomba em cima de 50 pessoas é melhor do que atirar na cabeça delas? Não. A guerra é